Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me agora da vontade divina, minha alma. Me abençoa, mamãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém, Fiat. Suprema Majestade, venha em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tendes direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, a tua divina vontade, dou-te minha vontade humana, por meu imaculado coração de Maria, que possui os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade, minha divina vontade, nesta ação que estou a fazer, e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu sou Maria, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Meditação, partilha do Livro do Céu, do volume 25, trecho 8. 14 de novembro de 1928. Assim como a criatura possui a unidade humana, quem vive no querer divino, possui a unidade divina. Quem faz a divina vontade se torna mãe. Sinto-me toda abandonada no santo querer divino, e apesar das privações de Jesus, minha pobre mente é levada por uma força irresistível a seguir seus atos. Então, assim, chama atenção esse início aqui, tão diferente dos outros trechos que a gente lê mais para trás, né? Que como Luísa começava, né? O crescimento de Luísa, né? Na divina vontade, no conhecimento. Porque antes ela se queixava muito, né? Devido a essa privação, né? Então ela já iniciava com muitas queixas, né? Reclamando, né? Que Jesus estava demorando a vir. Mas o incrível esse início que ela aqui, né? Sinto-me toda abandonada. Então eu sinto assim, resignada, né? Totalmente abandonada na vontade de Deus, né? E apesar de eu estar sentindo alguma dor, né? Aqui que é a privação. Né? Apesar da dor que sinto, apesar da cruz que eu estou passando, eu estou resignada, eu estou em paz, né? A minha mente segue, né? Vamos dizer, o curso assim, né? Segue, né? Naquela força do querer divino, segue os atos, né? Seguir seus atos, né? Continua fazendo seus atos ali, toda abandonada, né? Toda abismada ali no querer de Deus. Né, toda mergulhada na vontade divina. Então, ela está com aquela cruz, está com aquela cruz da privação, está passando pelas cruzes, mas está resignada essa vontade de Deus, né, de estar privando ela desse momento. Né, não está ali aparecendo para ela, é vontade, ela está compreendendo, é vontade de Deus. É vontade dele, né, de me privar, então eu me resigno, eu estou resignada, né, eu estou em paz, apesar de essa dor, eu estou em paz, né? Que seja feita a vontade dele, e no seu dia a dia ela está seguindo, né? Essa força do querer divino, essa força que é irresistível, que não tem como resistir, né? Ela a seguir seu curso, né? A seguir seus atos, ela faz, apesar dessa cruz, ela está continuando fazendo ali os atos na divina vontade, né? Ali resignada, cumprindo com a vontade divina para ela. Né, ali num exemplo dessa privação, né, ela não está ali se queixando, não está reclamando dessa cruz, né, ela está resignada a essa vontade divina. Creio que seja a mesma divina vontade que, tendo subjugado a minha,
faz seu curso, chamando a todos seus atos, como se em ato os estivesse fazendo. E eu, seguindo-a em seus atos, pensava nos primeiros tempos da criação, quando tudo era felicidade no homem, e que estado na vontade do seu Criador, vivia na unidade na qual tudo podia receber e tudo podia dar ao Ente Supremo. Unidade significa tudo. Então fica nessa unidade quando se vive na divina vontade, né? Vive essa vida de unidade ao querer divino. É uma só vontade, né? Então se conforma. Essa é a vontade de Deus para mim, o que está acontecendo. No caso, Luísa, é a vontade dele, essa privação. Então, que seja feita, fiat, né? Me resigno nessa vontade dele, né? Me sigo em paz, né? Porque eu estou fazendo a vontade dele. Estou, né, ali seguindo o curso, né, seguindo seus atos. Né, então aqui ela chamando a todos seus atos como se em ato os estivesse fazendo. Então é isso, né, viver na divina vontade é essa unidade nos atos, essa unidade de vontade. Então cada ato que a gente faz é Deus fazendo através de nós. Né, Jesus está fazendo ali nessa unidade juntos. Jesus está fazendo junto conosco cada ato, cada pensamento, cada palavra. É Ele fazendo em nós. Né? É o divino fazendo por meio de nós. Né? Então é essa vida de unidade, então é essa vida de correspondência, unidade. É, Jesus derrama, né, o seu amor, o seu conhecimento e a criatura devolve. Né? É isso até que ela falou aqui, que ela disse que começou a meditar, a pensar, né, lá nos primeiros tempos da criação, com relação a Adão, no primeiro, a felicidade do primeiro homem, né, nessa unidade com o Criador, nessa unidade de vontade, né, então assim, nessa correspondência, no qual, né, podia receber, né, recebia o amor de Deus, recebia a luz do conhecimento e podia dar de volta ao Ente Supremo. Então, dar na correspondência, né, de amor, de vontade, né, então corresponder à vontade de Deus. Então ela fala que unidade significa tudo, né? Aí, mas enquanto eu pensava assim, o meu doce Jesus, movendo-se dentro de mim, disse-me: minha filha, nós criamos o homem com a nossa semelhança. Por isso também ele possui sua unidade humana. Né? Então, como tem as a Trindade tem essa unidade entre eles, a unidade divina, uma só vontade, um só amor, não tem discordância entre eles, é unidade, tudo é um só, né? É um só amor, uma só vontade, né? Então, assim como Deus tem a sua unidade, Ele nos colocou em nós essa unidade, na nossa humanidade. Né? Nessa unidade humana, né? Essa semelhança que ele fala, né? Então a gente foi criado assim, né? Cada pedaço da gente, cada coisa que Deus colocou em nós na criação é nessa semelhança com Deus. O que Deus é, né? Ali na natureza dele, ele colocou em nós, né? Esse espelho, vamos dizer, essa semelhança, é como se fosse um espelho, né? Mas na humanidade ali, né? Por isso se fala, se age, se caminha e outras coisas podem chamar-se os efeitos de sua unidade, porque uma é sua vontade, uma sua cabeça, da qual todos os seus atos dependem. Por isso se pode dizer que a força da unidade de sua vontade que fala, que age, que caminha como efeitos dela. Se o homem não tivesse esta unidade, todos os seus atos estariam em contradição entre eles. Então, assim, essa unidade que Deus colocou em nós, né? A gente possui essa unidade humana. Então, assim, na sua vontade humana, né, ela tem, é uma unidade. Então, exemplo, né, que Jesus está dando aqui, está falando, né? Então, se ela não tivesse essa unidade, era discordante, porque, um exemplo, ela tem vontade de algo. Deixa eu pensar aqui.
Quer dizer, eu tô com vontade de comer o chocolate. Eu tenho vontade. Então a gente processa aqui na cabeça, né? Aqui na nossa memória, lembra do chocolate. Nossa, aquele sabor e tudo. Então tá aqui, processa aquela unidade na nossa cabeça. A vontade segue, né? É, traz, né? Na memória essa vontade, né? E a gente fica processando através dessa vontade, chocolate e tudo mais, aqui na nossa inteligência, então nessa unidade, na cabeça. E a cabeça manda o comando dessa vontade, né? E a gente vai fazer aquele ato de pegar e ir lá e comer aquele chocolate. De ir lá e comprar o chocolate e comer aquele chocolate que a gente queria comer. Então corresponde aquela unidade da vontade com aquilo que da cabeça que, né, que veio naquela memória, né, pensou, trouxe na memória o chocolate, aquele chocolate gostoso que ela quer comer daquele jeito, né, ela teve aquela vontade e trouxe na memória, então, aquela unidade de vontade, né, na unidade da cabeça. E nesse processo, correspondeu, e ela foi lá e correspondeu à vontade dela, né, isso é viver na vontade humana, né, que até Jesus está falando, essa é a vontade humana. Quem vive da vontade humana, né? Vive nessa unidade humana, né? Então, um exemplo, se não tivesse essa unidade, né? Um exemplo, ela pensou, ai, tô com vontade de comer um chocolate. Aí foi no supermercado, a vontade dela era comer chocolate. Mas aí, na hora do ato, né? Na prática, quando chegou lá, não foi correspondida aquela vontade. Então, entrou em discordância de vontade ali, né? E aquilo que, né? Aquele comando que ela foi enviado na cabeça, né? Ali na memória, na sua inteligência, daquela vontade dela. Então, na hora de fazer o ato, o ato ali em si não foi correspondido àquela vontade dela. Então, ela não comprou chocolate, né? Vamos dizer, ela comprou, deixa eu ver, um biscoito. Né? Então, assim, foi totalmente assim discordante, né, da vontade dela. Ela queria uma coisa e o ato e no ato foi e não foi correspondida aquela vontade dela. Foi comprada outra coisa. Então, houve totalmente aquela discordância, né? Entrou em contradição do que a vontade dela queria. Não teve aquela unidade de corresponder à vontade, né? Não ocorreu de forma assim na unidade, né? Teve aquela contradição entre eles. Então, é isso que Jesus está falando. Então, esse é o efeito da unidade, né? A correspondência da unidade humana, daquela vontade humana, né? Aí, por isso que Jesus fala aqui, que age, que caminha como efeitos dela, dessa unidade de vontade, né? E com a sua cabeça, né? Se o homem não tivesse essa unidade, todos os seus atos, se não tivesse essa unidade, né? Humano, essa unidade de vontade, né? Essa unidade ali, né? Uma única cabeça para pensar, vamos dizer assim, é uma única cabeça, estariam em contradição entre eles, né? Acontece como ao sol, desde a altura de sua esfera, um é seu ato de luz, e como possui a unidade da luz, dada a ele por seu Criador, enquanto é um só ato, seus efeitos de luz são inumeráveis. Então, ele deu outro exemplo sobre o sol, né? Então, assim, qual é o ato do sol, o ato único do sol ali? O único ato dele é emitir aquela luz, ele emite luz, o sol, né? Então, um é seu ato, né? O ato de luz. E através desse ato de luz, o efeito dele são inumeráveis. Quais são os efeitos, né? Vamos pensar assim. Né? Ele traz luz, né? O dia, ele clareia tudo, né? Aqui na Terra para a gente, aquela luz traz calor, né? Então aquece, aquela luz, ela produz a fotossíntese, todos aqueles processos nos vegetais, nas plantas, traz energia, né? Não só para as plantas, mas para os animais, ele que traz energia para o nosso corpo, também aquela luz do sol, né, que até foi num documentário que eu vi falando sobre isso, sobre essa luz do sol, os efeitos da luz do sol aqui na Terra. Ele fala sobre isso, né, que essa luz do sol, ela traz energia para os animais,
para nós também, né? Então lá, é que eu esqueci o nome que fala, lá dentro tem uma célula, um negocinho lá que eu não lembro o nome, que ali aquela luz, ele tipo, como é que fala o nome? Ativa. Tipo como se fosse uma célula, não sei dizer agora o nome agora, mas ele ativa aquela luz e que traz aquela energia pro corpo para ela poder ter energia no seu dia, né? Então deu o exemplo lá do animal que traz aquela energia e aquela energia do sol faz com que ela vá à caça, né? Dando essa energia para ela caçar o alimento dela. E também, né, traz aquela questão da vitamina C, né? Que a gente passa um tempinho no sol, a gente, né, tem essa questão da vitamina C, né, que até quando tem um bebê para não ter aquele, como é que é o nome? Daquele que a pele fica amarelinha, né, que agora eu queria, ai, agora eu não lembro o nome, né, e que o bebezinho tem que ter aquele banho de luz, né, no sol, então tem muitos efeitos, é um só ato, mas essa luz, ela possui, assim, os efeitos dessa luz são inumeráveis, né, isso que Jesus está dando esse exemplo, então ele vai falar aqui agora, para quem faz e vive em minha vontade, cessa o querer humano, sua vida termina, essa unidade humana, essa vontade humana termina, né, porque ela dá, ela permite, né, Deus ali tomar sua vontade humana, né, ordenar essa vontade humana dela para entrar em unidade com a vontade divina. Em concordância, viver essa unidade. Então, aquela vida humana, né, aquela vontade humana, ela acaba, ela deixa de existir, né? Não tem mais razão de existir, né? Porque começa a vida da unidade da minha, né? Então, vive da unidade divina, da vontade divina. E assim como a minha é um só ato. Né, ele deu, é a mesma coisa do exemplo do sol, né? É um só ato, é um só ato como o sol, né, que emite luz. E tudo que criou ou pode fazer podem se chamar os efeitos deste ato. Desse ato sol. Qual é o ato único de Deus, né? O ato único de Deus ali, né, da divina vontade, né? Deus é o ato único é amor, né? Tudo ele faz por amor. É o ato único de Deus, né? Cadê? Peraí. Então, nesse ato único, tem os seus efeitos, né? Então ele fala desse ato só. Por isso, a alma vivendo nesta unidade do querer da vontade divina, como em seu próprio centro, encontra-se em todos os efeitos do ato único dele. E ó, como é belo ver esta criatura em todos os efeitos que sabe e pode produzir nossa vontade, né? Então a criatura vivendo no, na unidade divina, na vontade divina, né? Então ela vive nesse ato único de Deus, né? De todas as coisas nesse ato único que é o amor, né? Então corre, né? Nesse ato único, tem os efeitos desse amor. Né? E Deus tudo fez por amor, né? O amor naquele ato de Deus que é amor, e tantas coisas ele criou por amor, né? Então tem tudo isso que a gente conhece aqui, né, ali que foi revelado pra gente. Então tudo aqui que a gente vê, né, aqui a criação, o universo, a nossa criação mesma também, né? O homem, ser humano. Então foi nesse ato único, né, nessa unidade, nessa vontade, nesse único ato ele criou todas as coisas. Então, nesse único ato de amor, tem efeito desse amor, que é tudo isso que foi criado, tudo que Deus fez e faz, e que pode fazer. Né, vem desse ato único, então a criatura vive desse ato único, vive dessa unidade, dessa vontade. Né? Então a criatura corre sobre tudo, né, esses efeitos. Do querer divino, então, no céu, ela corre no mar, no vento, porque Deus está em toda parte, né? Deus está em todo lugar, em toda parte, a vontade divina está em toda parte. Então, a criatura que vive da divina vontade, ela está em toda parte, porque ela vive dessa unidade divina,
essa vontade divina. Então, ela corre nos efeitos dessa vontade. Então, né, aonde está, aonde, vamos dizer assim, aonde está essa vontade de Deus, ali a criatura também vai estar. Porque ela vive no centro dessa unidade de Deus. Ela está ali como, como é que foi que ele disse aqui, do centro, deixa eu ver, como em seu próprio centro, né? Então, vivendo nesta unidade do meu querer divino, né, ela não fica querendo fazer sua própria vontade, ela está ali e por amor a Deus, né, naquele conhecimento, ela quer, né, ela corresponder à vontade de Deus, por amor, né, devido aos conhecimentos que ela está tendo. Então, ela corre, né, ela, nesse divino, como em seu próprio centro, encontra-se em todos os efeitos do ato único dele. Né, então, a criatura corre, né, no céu, no mar, no vento, em tudo. Né, assim como a, ele diz assim, assim como a vontade humana corre em todos os atos humanos, então tudo que a gente faz ali na vontade humana, né, a criatura corre em todos esses atos que a gente faz, né, daquela vontade que a gente deu, aquela vontade de fazer aquela vontade de falar aquilo, aquela vontade de cantar aquela música, aquela vontade de ir a tal lugar. Então, o efeito daquela vontade, né, corre em todos os atos, né? Então, cadê, como é que ele fala aqui? Em tudo, corre como a vontade humana. Corre em todos os atos humanos. Né? Então, assim, a vontade, essa vontade, todos os atos que a gente fez, corre dessa vontade humana, né? Quem vive na vontade humana, tá? Então, a gente está dando esse exemplo. Então, assim, é na divina vontade. Então, todos os atos que a gente faz quando passa a viver na vontade divina, todos os atos que a gente faz, correm nesse ato único de Deus, nessa unidade de querer, né? Então, corre sobre todas as coisas que foram criadas, tudo que Deus, né, faz, fez e faz por meio da gente, né, nessa vida divina que habita em nós, corre nesse ato único, nesse querer único de Deus. Deixa eu ver aqui. Cadê que foi que eu parei? Em todos os atos humanos, e como a luz do sol corre em todos os seus efeitos, tá vendo? Então, como a luz tem aqueles efeitos daquela luz, como eu dei os exemplos, todos os efeitos daquela luz do sol, né, fotossíntese, vitamina C, energia, calor, aquece, então todos os efeitos dessa luz, assim a alma corre no Fiat, em todos os efeitos que ele possui e produz. Então, a alma corre em todos esses efeitos do querer divino. Tudo que o querer divino possui, né, e que ela produz. Então, a criatura corre, a alma corre, todo nesse faça-se. Todo no Fiat divino, né, no querer divino, ela está, né, correndo todos esses efeitos. Eis porque viver em nosso querer é o maior prodígio. E se nossa divindade quisesse fazer algo maior, não poderia, nem encontraria outra coisa maior, mais prodigiosa, mais potente, mais bela, mais feliz que nosso querer para poder dar à criatura. Porque com o dar nossa divina vontade, damos tudo. E o seu poder faz eco no fundo da alma e forma-nos as nossas imagens mais belas. E o eco da pequenez humana faz um só com o nosso, de modo que, unindo-se ao nosso primeiro ato, corre e se difunde em todos os efeitos que produz o ato único de Deus. Então, que lindo, né, que Jesus está falando aqui. Né, que viver dessa unidade, assim, não tem algo maior, né, viver da vontade divina é tudo, né, então tem, como é que ele diz aqui, se quisesse fazer algo maior, não poderia nem encontrar outra coisa maior, mais prodigiosa, mais potente, mais bela, mais feliz que nosso querer
para poder dar aquele, porque com dar nossa divina vontade damos tudo, né? Dá tudo, né? Porque tudo foi feito, tudo é feito, né? Nada foi feito na sua divina vontade, no seu faça-se, no seu fiat, né? Então tudo, como eu falei, tudo, em todas as coisas corre a vontade de Deus. Deus é a vontade divina, está em toda parte, em todo lugar. Corre sobre todas as coisas criadas, todas as coisas feitas. Corre sobre tudo, sobre nossa vida, né? Até mesmo a vontade ali permissiva. Então, corre por tudo. Nada acontece fora dessa vontade, né? Nada acontece. Está tudo ali no domínio da vontade divina. Então, não tem algo, né, mais prodigioso, algo maior que isso. Porque a criatura vivendo da vontade de Deus, ela tem tudo. Ela toma posse de todos os bens, de tudo que foi criado. Ela toma parte de tudo isso. Ela toma tudo, tem tudo. Porque tudo partiu desse querer, né? Desse querer de Deus. Tudo partiu desse ato único que é o amor, né? Então ele fez, ele quis, querer, quis, por amor. Então, tudo ele fez por amor, não porque ele necessita. Então, a criatura vivendo dessa vontade, dessa unidade divina, ela tem tudo. Então, vive da mesma forma. Então, vive nessa unidade, como é nessa unidade na Trindade, né? Porque lá não tem discordância entre eles, né? É concordância, é unidade, é um único amor, não tem um que ama mais que o outro. É um amor, assim, é unidade, não tem discrepância em amor, em vontade. Não tem aquela discussão, ah, eu quero uma coisa, eu quero outra. Não. Corre unidade em tudo entre eles, né? Então, viver dessa divina vontade é viver também assim como eles vivem na Trindade, né? Entre eles, Pai, Filho e Espírito Santo, assim a gente vive. A alma vive nessa, com a Trindade, né, com a divina vontade. Vive nessa unidade com a Trindade. De vontade, vive da mesma forma que a Trindade vive entre eles. Então a alma vive assim na divina vontade. Nessa unidade de vontade, nesse ato único de Deus, que é o amor. Então a criatura se move nessa correspondência por amor. Então ela vive, né, ela produz, né, difunde os efeitos desse ato único de Deus. Depois disso, meu amável Jesus fazia-se ver como um pequeno menino, o qual, pondo os braços ao meu pescoço, me disse: minha mãe, quem faz a minha divina vontade se torna mãe. Meu fiat divino a embeleza, a transforma e a forma fecunda. E a torna fecunda, de tal modo de dar-lhe todas as qualidades para ser verdadeira mãe. Então é isso, né? É como que um filho da divina vontade é como uma mãe, né? Porque ela passa a cuidar, né? Ela cuida dos interesses de Deus, né? Ela passa, vamos dizer assim, é como se protegesse. Né, tem aquela proteção, aquele cuidado, aquele zelo, né, pela vontade de Deus. Então ela fica ali, vamos dizer, cercando, cuidando daquele filhinho, né, cuidando da vontade de Deus, né, prestando atenção, né, em todas as coisas, né, muito atenta ali, cuidando dos interesses de Deus. Né? Então, o filho da divina vontade, ele se torna mãe porque, a partir dessa, quando vive dessa vontade, né, o fiat divino, ela vai embelezando, né? Então vai embelezando aquela alma, vai tendo aquela beleza divina, né, essa vida divina, e vai a transformando. E dessa transformação, né, por meio dessa purificação, né, a alma vai se purificando, ela vai se transformando, né, se tornando mais bela. E vai se transformando, e aquela alma que não produzia frutos nenhum, né, era uma alma que estava ali sem vida nenhuma, ela torna fecunda por causa desse fiat divino, por causa da vida divina que está habitando na alma,
Então ela fica fecunda, essa vida divina a torna a alma fecunda. Então ela começa a os atos dela têm fruto. O ato que ela faz no querer de Deus tem frutos, porque é o próprio Deus fazendo nela. É o divino fazendo por meio dela, por meio de nós. Então ela se torna fecunda. Então o ato que ela faz tem vários benéficos. Produz sóis, vida divina. Então, um exemplo da gente aqui, nas nossas partilhas, nas nossas meditações, os itens que a gente faz, né, ela tem assim, ela tem frutos. Então, quem vai ouvir vai ter aquela vida, né? Ela vai, vai produzir aquela vida, aquela pessoa vai ouvir. E aquilo vai começar a produzir uma vida dentro dela, ela vai começar a refletir, a meditar sobre aquilo que ela está ouvindo, aquilo, aquela vai começando a ter aquela disposição e aquela abertura, né? E aquela verdade, aquela simplicidade, né? Na verdade ali, vai fazendo essa transformação nas outras almas, né? E produzindo essa vida divina em outras almas a partir da nossa. Perdão. E então por isso que ela se torna essa mãe, porque por meio dessa vida divina que habita nela, ela fecunda, né, vidas divinas nas outras almas, né, por meio da partilha, né, de anunciar, de ser essa boca que anuncia, que esse arauto de Deus, né, que vai anunciar, vai fazer conhecida a sua divina vontade, o seu amor. Então, é fecunda, ela tem a palavra criativa, ela cria, ela fecunda. É por isso que Jesus fala, né, que quem faz a divina vontade se torna mãe. Né, porque ela, a alma se torna fecunda, né, não é uma alma mais que não tem vida nela, é né, porque a vida divina habita nela, então ela fica fecunda. E todos os atos dela, da alma, produz fruto, tem frutos, não é desperdiçado, não é infecundo, de tal modo de dar-lhe todas as qualidades para ser verdadeira mãe. E eu me vou formando esta mãe com os reflexos do sol do querer divino, e me glorio e tomo tanto gosto em chamá-la mamãe minha, minha mãe. E não só a escolho por minha mãe, senão que chamo a tantos outros pequeninos e lhes dou a minha mãe por mãe deles. E enquanto dizia isto, fazia-me ver em torno de mim tantos meninos e meninas, e o menino Jesus dizia-lhes: Esta é minha mãe e a vossa. Aqueles pequenos faziam festa e se estreitavam todos ao meu redor, junto com Jesus. E ele continuou: Estes pequenos que você vê não são outra coisa que o primeiro grupo de filhos do meu querer divino. Nele todos serão pequenos, porque minha divina vontade tem virtude de conservá-los frescos e belos, como saíram de nossas mãos criadoras. E como chamou a tua pequenez a viver nela, é justo que, como primeira, seja a pequena mamãe dos pequenos meninos, né? Então, Jesus está dando um exemplo assim, de todos aqueles que vão viver, deu essa visão, né, dos menininhos ali ao redor de Luísa, né, para explicar a ela, né, que todos esses filhos da divina vontade, todos esses pequeninos que vão viver na divina vontade, né, são esses filhinhos, né? Esses filhos dela, porque como ela foi, ela é a primeira filha da divina vontade, né? É justo, né? Então ela se torna a mãe, porque ela foi a primeira filha do querer divino, né? Tudo foi depositado nela, tudo se encerrou nela, né? Foi por, né? Jesus comunicou a ela, né, esse conhecimento da divina vontade. Então ela vai ser a mãe, né? Porque foi depositado tudo nela. Então é justo que ela seja a mamãe desses pequeninos, esses outros filhos que virão,
Né? Então Jesus está falando isso, né? Que ela é a mãe desses pequeninos, né? E a gente está nesse grupo, né? Os filhos da Divina Vontade somos esses filhinhos, esses pequeninos, né? É, da mamãe. Então ele deu esse exemplo, né, para ela, né? Que quem, né, faz a vontade de Deus se torna uma mãe, né? Se torna uma mãe de Jesus, né? Se torna mãe dali no querer divino. Porque cuida, né, dos interesses dele, cuida dos interesses de Deus, né? Então ela fecunda, ela produz esses filhos, vamos dizer, né, através, né, de sua vida, né, através dessa vida divina habitando nela, através da comunicação, ela torna fecunda, porque a vida divina está nela, né? Então ela se torna essa mãe dos pequeninos que virão, né, por meio dela. Então é esse exemplo que ele deu, né? Que ela é a mãe, porque ela ter sido a primeira. Então ela é a torna mãe dos outros pequenos que virão. Amém? Fiat, Jesus, eu confio em vós.